Para de cantar, né? Dois. Vai cair. Vai sair. Peraí. Diminui o som. Deixa assim. A man, baby, tell me what's up, baby. I've been knowing you too long. Olá, pessoal. Tudo bem? Eu sou a Renata Galvão e vai começar mais um programa aqui do Renata Galvão. Deu up. E hoje eu estou, né? Estamos arrumando aqui o lugar melhor. Com duas convidadas muito especiais que saíram do meu ventre. Ana Beatriz e Helena Galvão! Oi. Por favor, tem como vocês botarem as pernas para baixo? Eu tô melhor. Gente, olha só. Vocês sabiam que eu tenho 40 anos e não sei falar inglês? Isso mesmo. Uma hora eu conto pra vocês por que eu não sei falar inglês, porque... E eu não fiz inglês, mas depois eu conto essa história. Que eu tenho duas filhas que falam inglês muito bem. A Bia já morou algum tempo fora do país, então ela sabe se virar, sabe interpretar pessoas. E a Helena nunca morou e sabe falar também muito bem. Inclusive ela canta em inglês, interpreta algumas coisas em inglês também. E hoje... E a gente vai fazer um programa. Gente, se solta aí. Vocês não são assim. Chega pertinho aqui, ó. Gente, olha isso aqui. Ai, nada a ver, vai. Vamos lá. E hoje, arruma esse cabelo. Sabe por quê? Alguém fez isso na quarentena? Ela fez. Foi lá, catou tesoura e ó. Mas ficou linda, só que tá crescendo, né? E esse é o problema da franja. Pronto. Então vamos lá, gente. A partir de hoje, a gente vai começar Para de se mexer, para o povo prestar atenção no que eu tô falando. Hoje a gente vai começar uma série de como ensinar a sua mãe a falar inglês. Elas não têm um pingo de paciência comigo. A gente vai gravar para ver se elas mudam, né? E começam a me ensinar a falar inglês. Vamos lá, gente. Bi, o que você acha que eu devo saber primeiro? Acho que para começar... Fala alto. Senão o povo não escuta. Vem cá, do meu ladinho aqui, assim. Fala. Bom, acho que para começar a gente tem que aprender a falar oi, tudo bem, como é que vai se apresentar, pedir licença, falar obrigado. Acho que são as maneiras pra eu poder... Pra eu poder chegar num lugar, né? É. Vamos lá, vai. Primeira coisa, você sabe falar oi. Hi. My name is... My name is... Peraí, já começou. Hi, my name is Renata. And eu sou. I am. I am from Brazil. And I am here. Passeando? Travel, viajando. I'm here traveling. Traveling. Aí eu cheguei. Isso daí eu vou falar lá no aeroporto. Cheguei. Aí eu vou pegar e vou falar assim: como que eu faço pra eu conseguir um carro pra eu ir pro hotel? Where can I get a taxi? Ah, muita coisa, gente. Onde eu posso conseguir um táxi? Não. Where can I get a... Nossa, gente, de novo. Onde, rain... Peraí. Ela tem que aprender todos os W's. Todas as perguntas que estão com W. Tipo assim, é que where? Nem quem, aonde, aqui no Brasil, entendeu? Tá. Então, é who, quem... Who é quem? Eu vou botar uma legenda ali pro Uma legenda. Pro povo ir sabendo o que é. Então, where peraí, é... não, devagar. Who... Quem? Where? Ah, e daí, o que mais? Depois é why. Why? Por quê? Why? E daí? What? What? Tipo assim, você não usa o T toda vez. Tipo, what?
What? O T, ele what? Fica quando a língua fica lá pra dentro, né? What? What? Você tá fazendo com sotaque alemão, né? What? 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 Então, peraí, vamos what? Recapitular. Que? Who? Não. Who? Who are you? Who are you? Não, não. Who where are? Am I? Where? Where? Onde? É, why? Por quê? Okay. You can. Who? Who? Can. Who? Can. Who? Isso. Por quê? Why? Uh-huh. Onde? Where? Que mais? What? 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 Isso. O quê? Ah, é o que eu falei. É. What? What? Que isso? Where? Tem mais onde? Alguma? Why? Por quê? Who é quem? Não me... Tô falando, é isso mesmo? É isso mesmo. É. Repeat. Você fala em português, eu falo em inglês, vai. Quem? Who? Onde? Por quê? Vai. Decide. Onde? Where? Por quê? Why? O quê? What? Gente, vocês sabem, né, que na escala de aprendizagem, você aprende quando você aprende de verdade mesmo, quando você ensina. Então, elas estão me ensinando e eu vou começar a praticar. E aí, isso com certeza vai ficar fixado na minha mente e eu vou começar a falar inglês. Vocês vão ver. Vocês vão de ver. Agora, o que a gente aprende mais? Vamos lá. Já aprendeu, você sabe falar seu nome, né? Hi, my name is Renata. Hi, my name is Renata. I'm from Brazil. I am from Brazil. And I am here traveling. Não, gente, vai para mais fácil. Na verdade, é mais fácil. Como é que é o nome? On vacation. Ok, daí eu preciso procurar um carro para poder ir pro hotel. Daí eu vou perguntar pro guarda, para alguém, né? Where can I get a car? Encontro. Eu encontro. Onde eu posso encontrar? Where can I find a car? Não car, né? Porque car é da car. Querida, numa loja. Peraí, de novo. Mas vai falar ou táxi ou Uber, ou você pode pedir pra alugar um carro. Aí vai mudar. Tá, vamos fingir que eu vou pegar um Uber. Tá. Where can I find an Uber? Porque traduz pra mim isso, traduz pra mim ao pé da letra, pras pessoas que estão escutando a gente. Onde eu posso pegar um carro, onde eu posso pegar um táxi, onde eu posso pegar... Onde eu posso pegar. Mas... Então, isso eu vou usar muito, né? Pergunta de novo, em português, como que fala o que você acabou, que eles acabaram de me ensinar? Onde eu posso encontrar? Não, as que eu uso, que você falou que é muito era. Os W's. Quem? Who? Onde? Where? Por quê? Why? Como? O quê? Nada. O quê? É mais fácil. O quê? What? What? Quem me confundiu? What, o quê? Where, onde? Why, por quê? E who, quem? Beleza. Quais as outras coisas que vocês acham que eu devo aprender agora, logo no começo de tudo? Os eu, você. Tá, então vamos lá. Eu sei que eu é I. I. You. You. He, she, it, each, e we. We. Então, vamos falar em português. Fala em português que eu falo inglês. Eu. I. Você. You. Ele. He. Ela. She. Isso. It. Nós. We. Eu sei também que a gente sempre usa o, né, o I am, é, verbo, you are, é o verbo to be. Vai, vamos lá. I am.
I am significa o quê? Eu sou. Só isso. Só isso, eu sou. Significa eu sou. I am. I am. Eu sou. You are. Você é. He, she, it, is. Ele é. Ela é. Ela é. Isso é. We are. We are. Nós somos. Pronto. I am. You are. He, she, it, is. We are. Tem o quê? They, eles. They are. Agora vamos falar sobre isso, Margarida, quando vai fazer pergunta, que você põe o... Ai, o verbo to be primeiro. Ah, então, como é que é? Explica isso daí. Quando tá fazendo uma afirmação. There is... Não, that. That? Isso. Isto... That is... Tanana. Isso é uma coisa, sei lá. E quando você tá fazendo uma pergunta, você traz o is, ou... Isso vem na qualquer, frente. Isso. Ou qualquer verb to be que você esteja usando, dependendo da frase que você tá montando, e você coloca antes, daí fica... Is that? Por exemplo... Is that a car? Por exemplo, se eu quiser perguntar assim, onde ele está? Eu pergunto, are they... Não. Where is he? Ah, tá, Wes. Where is he? Where? Onde ele está? Onde está ele? Onde está ele? Não onde ele está, onde está ele? Para nós, a tradução literal seria essa, entendeu? Entendi. Quando vai fazer uma pergunta, então, a gente coloca sempre o verbo to be na frente. O objeto depois. E quando você vai fazer uma afirmação, você fala normal. I am, you are... He, she, it is, we are, e they are. O que mais vocês acham que eu preciso aprender? Acho que começo é isso, depois o significado das palavras. Vocabulário. Do vocabulário, é. Vocês acham que eu sabendo pelo menos isso, eu consigo me virar nos Estados Unidos sozinha? Pelo menos as primeiras frases, assim. Se virar não, né? Mas chegar e falar, você consegue. Sair do aeroporto. Hi! I am Brazil. I am from Brazil and I don't speak English. And I very, very nervosa. I am very, very nervous. But, eu sei que é mais. I go. Eu vou. I will go. Por que will? Porque é futuro? I'll go. I'm going to stay here. Por algum tempo. For a while. Então, for some time. And I need to speak English. I need to learn English. Eu preciso aprender inglês. I need to learn how to speak English. I am going to speak English. You are going to see it. E para de colocar win. Gente, eu tenho 40 anos. Não, isso não é empecilho pra nada. Mas é melhor do que ela. Gente, olha só. Então vamos recapitular. Então hoje a gente aprendeu que. Mãe, vai, vem com os de vídeo.
Então vamos... Oi, gente, então olha só, o que nós aprendemos hoje? Hoje nós aprendemos o verbo to be, I, eu, you, você, he, ele, she, ela, it, isto, we, nós, they, eles. Aprendemos também as perguntas. O quê? Aprendemos também where, onde, why, por quê, who, quem, where, onde. E aprendemos também, tá certo? Onde? Sei lá. Aprendemos. A pessoa viu o vídeo, Não precisa repetir. É só pra recapitular. Lógico que precisa, isso é pedagógico. Não, é sim. Então foi tudo certinho? Passou quatro. Tá. Aprendemos também que quando você vai fazer uma pergunta, você coloca o verbo to be antes da pessoa. É isso, gente. Eu tô muito feliz que eu estou com as minhas filhas lindas e maravilhosas. Agora eu queria que a gente finalizasse esse vídeo cantando uma musiquinha em inglês. Vamos lá. Qual? Combina você entre vocês. Canta aquela lá. Vai. Aí eu vou pôr no fundo depois, tá? 3, 2, 1. Vai a música. Vai, não, gente, vai. Essa música que eu não, pensei. Não, vem, vai. 3. Gente, olha só, eu estou muito feliz aqui que hoje eu gravei o vídeo com as minhas filhas lindas que falam inglês. E pra gente terminar, elas vão dar uma palhinha em inglês, lindas e maravilhosas. 1, 2, 3 e já. I just wanna see how beautiful you are. You know that I see it. I know you're a star. Where you go, I follow, no matter how far. If life is a movie, then you're the best part. Oh, you're the best part.